Forças Armadas Revolucionárias do Povo, em frente, marcha! Senhores e irmãos, daqui quem fala é o vosso irmão, o incansável guerreiro, na luta pela verdade e procurando mostrar sempre o outro lado da moeda. Doc Internacional, que vos, meus irmãos. Bota desculpa, a mim prometiba de vos, como ansebe nas redes sociais. Sim, senhora, mora com motivo e forte e preciso, não tem que riba, porque o patriotismo fala mais alto. Meus irmãos, é um espaço que nona fazia de discoteca, ali na Lisboa, se uma que vou poder olhar, está na obra um local de 500 e tal pessoas, ou 600 e tal pessoas, mas tem que vir de muitíssimo rápido. Se uma que vou olhar, está ali na parte de riba ainda, onde é que trabalha na Facino. E um discoteca na montar, manteve que vir muitíssimo rápido, na pedir desculpa a tudo minha familiar, se que me permitir bem o comando, não sei nas redes sociais, mas suma também que usa de papel mais alto. Patriotismo papiava mais alto no momento que Domingos Simões Pereira na passa de perigo de vida, teve que saiba em defesa de Domingos. Guinenses, vou partilhar vídeo, nesse preciso momento, que na papel que boss, nesse preciso momento, que na papel que boss, na Rua 15, na Chada, Rua 15, na Chada, residência de Baque Kuto, Brema Câmara, invadido por forças de segurança, forças militares, amando de regime, que nem encabeçado, que nem comandado, para o Marcisoco que bote a candé. Na repetimos, nesse preciso momento que na papel que bote, fica como coisa se passa, não. Bissau, Guiné-Bissau está quente. Nós estamos em iminência de liquidação física de Brema Camará, de execução de assassinato de Brema Camará. Brema Camará, vulgo, Baque Kuto, nesse preciso momento, guinense que na papel que bote, residência de Baque Kuto invadido. À luz do dia, residência de Baque Kuto na Chada, Rua 15, está invadido nesse preciso momento, onde que militares, Bote Candé, mandaram retirar todo o corpo e elementos de segurança que estava afetado a Baque Kuto. Significa que Baque Kuto, que se regressa a Guiné-Bissau, nas últimas intervenções que não olha dos, pra, aliás, uma intervenção que foi bombástica, que foi detonante, que foi triste para o povo de Guiné, onde aqui revela verdades, nesse caso, Brema Camará desafia praticamente ao regime, ao governo, ao Estado de Guiné-Bissau nesse preciso momento. O que é que não aconteceu? Nenhum irmãos, que não fala, que não incentiva a ódio, que não incentiva a violência. O que é que está acontecendo nesse preciso momento? Está na desarma, é desarma. Tudo elementos, corpos de segurança que fazia, que não fazia, que estava afeto a Baque Kuto. Vou pera ainda real porque, se uma que boa noite ali, irmãos, não está na obra ali na discoteca, não está na primeira andar. É um espaço que não leva cerca de 600 a 700 pessoas. Doca imparável no trabalho. Doca imparável no trabalho. Mas continuando. Nesse preciso momento, Guiné, vou partilhar vídeo. Ah, não quero me estimar sangue na Guiné-Bissau. Não quero me estimar derrama de sangue. Não quero me estimar assassinatos. Não quero me estimar execuções. A hora de que é bem, ao luz do dia para baixo, desarma Brema Camará, significa que uma... não dá 72 horas para dizer o que é que não acontece. Não dá 72 horas para dizer o que é que não acontece. Porque, nesse preciso momento, e triste, invade segurança de Estado, militares a invadir casa de Brema Camará, ao amando de Umar Sissoko que Bote Candé. São vidas humanas que estão em causa. Gosto, resta saber, quem que Brema Camará tem, quem que tem. Porque ajuste de contas conselha. Bardade conselha no olhado. Agora, não pedi Deus. Porque se e que como na e que como engorda Baque Kuto, e que como bajula Baque Kuto. Mas não põe na cabeça como se a osa o Marcisoco se entende aqui, se entende irmãos, se bote a candestão daqui, está nela a osa, Sandifati, Marciano Silva Barbeiro, Soares Sambo, Banelson Moreira, Companhia Limitada, e graças a um homem chamado Brema Camará, que a osa
principal traidor de Baréva Camará, chama Umar Sissoko. Né, irmãos? Boa, quem que pode ir para a Rua 15 imediatamente? Boa, de um aparato, o que é que está acontecendo nesse preciso momento? Nharo de Casanandi, né, irmão, que está na Irlanda. Tem paciência, vou partilhar vídeo. No, que não jube aonde? Não jube vida humana que está em causa agora. Só Deus que pode livrar, que pode sacurar. Casa, residência de Baréva Camará nesse preciso momento, na papel que vos. Está ali na... Não consigo olhar, está ali 1h23 da tarde, meio-dia 23 na Guiné-Bissau. A 11 segunda-feira. Portanto, a 11 dia 20. 20 de junho. E invasão por forças de segurança militares a mando de Botchekande, Kumar Sissoko, para bar desarmar Bakekuto. Vamos a ver agora a novela que segue. É a Chacumã, Baréva Camará, regresso de Baréva Camará, Michi. É a Chacumã, Baréva Camará, regresso de Baréva Camará, Guiné-Bissau, e Michi que estrutura, que poder político atual, que regime atual na Guiné-Bissau. Que coisa que nunca acabou de acontecer. E depois intervenções, que discurso de Baréva Camará, depois de regresso, frente à sede de Madem G15, é a Chacumã, foi crucial. Portanto, minha irmãos, não digo que é que não vim, porque ela casa, ela alguém puntanha, casa, residência de Baréva Camará, invadiram na Guiné-Bissau por forças militares. Segurança do Estado, bar desarmar, tudo que segurança que estava afetado a Baréva Camará. Canó Piripé matam outro, minha irmãos, e que aquilo que não está ali para ela, não está ali para evitar derrame de sangue. Portanto, bom partilhar, minha irmãos, nós ajudamos, guinenses. Bota por rama, né, que riba para redes sociais, mas são vidas humanas. Um abraço. Hombre, posso subir, cabalha. Meu irmão, posso subir. Bom por subir. Ferrari. Bom, minha irmã, então situação grave que não aconteceu nesse preciso momento. Que grave. Afinal de contas, é invadir residência, sim. A residência de Baréva Camará. E foi invadido. Está confirmadíssimo. Mas só que plano diabólico que está em curso. Um plano diabólico que está em curso, que manda o Umar Sissoko exigir a Botchekande para bar desarmar todos os seguranças que estava afeto a Baréva Camará. O que é que está em causa, minha irmãos? E seguinte, se bom não abrir direito, vou falar com bom não abrir direito, porque é uma informação bastante fidedigna, 100% fidedigno, de fonte segura. Informação que nasceu do Ministério do Interior, nesse preciso momento, informações que nasceu dentro do Ministério do Interior, e de como o Umar Sissoko que manda desarmar Baréva Camará na sua residência, militares vai invadir sua residência. Botar Miguel Offer. E o que é que acontece? Botchekande dá ordens a tudo fardados para bailar, para fazer acompanhamento de desarme, de que seguranças. Até ali ainda que nada. O pior é o que segue neste momento. É tomar fardas. Farda, de que seguranças tudo que está lá, é tomar eles farda, é roubar eles arma. Bom, presta atenção, é tomar eles farda, é roubar eles arma. Armas, no momento, está tudo no Ministério do Interior. Com que intuito agora? Bom, Yubi, é plano macabro, maquiavélico. Bom, lembra caso do 1 de fevereiro. Que tentativa de golpe de Estado. Ok. Que armas que tomado na mão de seguranças que está afeto a Baréva Camará é na bai para tentar torque a arma porque aprendi bem aqui armas que fogueado que usaram na território lá. Goz é roubar armas para fazer, para troca para falar com uma armas de tiroteio que esteve envolvido
na que tentativa de golpe de Estado de 1 de fevereiro e armas de elementos de Brahma Camará. Portanto, Brahma Camará, que está por detrás do golpe de Estado de 1 de fevereiro, para assim é por prender Brahma Camará, é por humilhar, é torturar, é espancar, é torturar, é matar. Essas que informações, nesse preciso momento, Guinness, que estão a sair dentro do Ministério do Interior. Esse canão de Ubinheiro Bons para falar com o Manau, porque Brema Camará, porque Madem, não, porque Iapu, porque PRS, não. E que aquilo que está em causa. Que é que está em causa, Ubinheiro Bons, e vidas humanas. Vidas humanas que tem que poupar e tem que salvar, nesse preciso momento. Nesse preciso momento, e vidas humanas que está em causa. É invadir a residência de Brema Camará, é roubar eles farda, é tirar eles arma, que é terema, é desarma eles, que arma que é desarma, que é toma eles, é levar para o Ministério Interior, para falar com uma, armas que esteve envolvida na tiroteia de 1 de fevereiro, na tentativa de golpe de Estado, e que armas que vai tomar, na elementos afetos, a Brema Camará, por assim, poder acusar a Brema Camará, é embargar viagem, é prender, é espancar, é torturar, é matar. Esse que se tem causa, gosto. Que manda, não está ali incansavelmente para denunciar tudo artimanhas que está para mim. Porque ora que é contra a Brema, é na contra os Domingos. Ora que é contra os Domingos, é na contra a Brema. Portanto, e chega o momento, não apela Unidade Nacional, Guinenses. Unidade Nacional. Não está junto, vou continuar a minha página, vou continuar a seguir, porque está na linha da frente da informação. Não está junto, irmãos.